Frente Autônoma é um coletivo de indivíduos, de grupos autônomos, libertários, anarquistas, que se organizam para, através da ação direta, trazer a pauta da democracia direta e da luta por uma outra sociedade. Né? Por que o uso do rosto coberto? O uso do rosto coberto para trazer o anonimato e a segurança de quem tem participado das manifestações. A ideia da máscara é proteger. Proteger a minha anonimidade, meu anonimato. Eu posso protestar sem que saibam quem sou. Eu posso falar sem que saibam o meu nome. Essa é a ideia. E também proteger, porque gás de pimenta dói e gás lacrimogêneo dói muito, além de ferir o pulmão. Somos pais e mães de família, somos trabalhadores, muitos dentro do serviço público, outros com carreira autônoma e que são perseguidos depois. Então, esse é um grande porquê usar as máscaras, né? Não quero que o meu nome seja vinculado à luta. Quero que a minha luta cresça e se propague entre todos. Somos uma legião. Depois das manifestações ganharem uma popularidade muito grande, alguns indivíduos também, usando máscaras, acabaram saqueando e roubando pessoas. Como é que vocês vê a relação de vocês com esses indivíduos? É um grande confronto que, de um lado, estão os engravatados, donos dos bancos, que saqueiam milhões de famílias e destroem milhões de vidas, e do outro, jovens, na grande maioria, jovens moradores de periferia, né, com uma relação cotidiana com a violência, com a polícia, e que saem às ruas para descontar sua digna raiva nesse processo de mobilização. Devolver simbolicamente essa quebradeira que essas grandes corporações patrocina o mundo afora, é uma forma simbólica de manter a resistência e dizer não ao capitalismo. Muita gente tem participado das manifestações também porque ficou sabendo através dos veículos de comunicação, né? Como é que tu vê a participação dessas pessoas que não estão tão engajadas, mas estão na rua? Eu vejo que toda a população que chega na luta, chega muito bem-vinda. E o movimento de quem está há mais tempo nessa caminhada tem também um papel pedagógico de, sim, vamos esclarecer ao povo brasileiro o quanto o Estado está sendo opressor. Politizar as manifestações de rua, onde perceber que simplesmente caminhar com suas bandeiras não surge mais efeito, porque os políticos não nos ouvem, precisamos assumir nas nossas mãos a tomada de decisões sobre as nossas vidas. Durante as manifestações que vêm ocorrendo desde o início do ano, foram desprezadas as participações de partidos políticos e movimentos sociais. Nós, grupos autônomos, não temos interesse em disputar as eleições, em construir candidatos políticos, nem fazer carreiras políticas. Da ação direta, do exemplo, da prática, mudar a sociedade, junto da população. Como é que tu vê chegar nas conquistas esperadas sem partidos políticos? Bom, teríamos que fazer toda uma reformulação na política nacional, né? Uma democracia que realmente funcione e chega onde o povo quer chegar, e não essa pseudo-representatividade, onde tu tem de escolher entre o pior e o menos ruim, para que ocupe cargos e que tu não vai ter o menor controle sobre as atitudes dele. Como tu vê a cobertura da mídia sobre as manifestações? A cobertura da mídia, num primeiro momento, ela tenta fazer o mesmo processo de deslegitimar. Hoje a gente vê a parcialidade dos veículos para poder trazer a visão de quem os patrocina, dos grandes grupos econômicos.